nos barracos da cidade, ninguém mais tem ilusão. No poder da autoridade de tomar a decisão. E o poder da autoridade, se pode, não faz questão. Mas se faz questão, não consegue enfrentar o tubarão. Oh, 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 gente estúpida. Oh, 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 gente hipócrita. E o governador promete, mas o sistema diz não. Os lucros são muito grandes, grandes, yeah, yeah, e ninguém quer abrir mão. Mesmo uma pequena parte já seria a solução. Mas a usura dessa gente já virou uma legião. Oh, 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 gente estúpida. Oh, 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 gente hipócrita. Gente estúpida.